jogar a fase que o Orlando mandou, que ela vai de 51, 9195. Nível 72, Magneto Defectuoso em La Mira. Tá com 3 joinhas. Vamos ver isso aqui. Anos depois. Bastante com o Mega Man hoje. Eu curto a combinação de Type 3, cara. Tem fundo e... Mas eu achava que esse fundo era animado. Então esse já é uma variação sem animação dele. Fala isso por bobagem. Curti isso, que você deixou um imã pra ensinar. Eu curti esse detalhe. Deixar um imã pra eu ensinar como que eles funcionam e tal. Mas peguei o checkpoint. O checkpoint antes, a música mais alegre do Mega Man, sim. Sério, tudo isso pra isso. Esse foi o primeiro meme que eu joguei, todas as três famílias pra mim. É, também foi um dos primeiros que eu joguei, cara. Ah, nossa.
a fase, nunca, nunca dá pra rebater a porta do jogo. Fizeram hitbox aqui bem melhor no Mega Man Maker, né? Porque no Mega Man Maker é quase impossível acertar essas moldes que saem do chão. Não! Bosta. Para de pegar, né? Ah, vai se ferrar. Sério, por isso? Onde eu vou voltar? Lá no puta que pariu, não foi? Ah. Quase, eu trago com 13 chaves. Ah,
Oh não, só tem só 9 tanques que eu vou ganhar. Será que eu tô deixando pra vocês mais baratos de trocar aqui os personagens? Shop time, acho que... exatamente. Será que você vê o shop que ele sempre colocou, ele sempre colocou nas fases dele? Esse já é tão caro. Não, apesar que ele colocou duas opções, ele colocou uma opção tipo, que só custa aqui, uma ou duas chaves pra trocar ele, e colocou uma outra com um monte de chave. Acho que mais só colocou a opção de se gastar chave e não querer gastar desafio, sabe? Apesar que o pessoal se ignorar e entrar, mas ainda assim. Outra ótima fase, cara. Todas as boas fases que ele faz, sério. As melhores fases que eu jogo, realmente, não vem, são as fases que ele faz. Recentemente, pelo menos. Mas assim, boa fase, merece joinha, vocês deviam checar. E por hoje é só, e se gostaram desse vídeo, não esqueça de deixar seu like, comentar o que acharam e compartilhar com quem gosta de Mega Man Maker. Estão tendo vídeo de Mega Man Maker toda segunda, quarta e sexta ao meio-dia. Esses vídeos estou gravando lá no meu canal no Twitch, então se quiserem ver o vídeo já direto ao vivo, na hora que eu gravo, chequem lá também, estou fazendo lives lá pelas quartas-feiras e outros dias da semana. E também tem live aqui no YouTube às terças e quintas. E se quiser ver os episódios da série, é só checar a playlist que tá aí no final. E se quiser ver outra forma de ajudar esse canal também, checa o link do Padrim ou clica no botão de se tornar membro, que com R$2, R$3 se ajuda muito a manter esse canal. E se você não puder, deixa seu like, deixa seu comentário, que só isso já me ajuda bastante a dar engajamento no vídeo. Comenta, deixa o like, compartilha, que isso já vale muito. Mas fim por hoje só, falou pra vocês, um abração, até a próxima, tchau!